Enquanto isso, nós vamos conversando aqui, falando do agronegócio na nossa região. Marcos, na hora que a gente vê essa mobilização toda, o pessoal preocupado, a gente vê a necessidade que o produtor tem hoje de uma série de coisas, né? Securitização, fundo rural, tudo que vem preocupando o produtor. Pois é, Fabiana. E é um momento que a gente fazer valer a nossa cidadania, buscar defender os produtores, né? E aí estão se somando os dois movimentos para o dia 4. Os poderes precisam entender que o poder emana do povo. E se a gente não se articular, se a gente não buscar a defender, fazer valer os nossos direitos, que os poderes compreendam a importância do setor rural para o Brasil, que hoje representa 33% do nosso PIB, mais ou menos quase 40% dos empregos gerados neste país são oriundos do agronegócio. Então você vê aí, Fabélia, né, que é preciso olhar o nosso setor com mais respeito, né? Com mais firmeza, né, no sentido de fazer valer, né? E essa questão, a outra questão, dessa movimentação do dia 4, do habeas corpus do Lula, é preciso que realmente nós saiamos dos interesses ideológicos e políticos e olhar com seriedade, honestidade, né? Eu acho que o Supremo foi colocado lá por indicação, mas tem que pensar no país. Não é interesse partidário, de segmento que não quer saber da questão da corrupção. Só interessa defender a pessoa e pronto. Eu acho que, né, é o momento do Brasil começar a repensar. Nós, brasileiros, precisamos nos conscientizar da nossa importância, do nosso posicionamento político. É assim que eu vejo, Fabiana. Muito bem. E o Marcos já confirmou a presença no dia 4, agora aqui vamos declarar para o Brasil inteiro, dia 4 em Brasília. Dia 4 nós vamos estar lá. Então, o Brasil inteiro aqui, ó, acompanhando. E acho que os nossos companheiros de sindicato do Brasil inteiro também provavelmente marcarão presença lá, né? E é isso que nós estamos aguardando, esse encontro, para poder o produtor rural saber que ele é defendido, né? E olha, eu vou colocar aqui a condição. Quantos mil habitantes tem Paranaiguara? 10 mil habitantes. 10 mil habitantes. Ah, e o sindicato de Paranaiguara, ele é Paranaiguara e São Simão? E São Simão. Né? São Simão tem quantos mil habitantes? 20 mil habitantes. 20 mil habitantes. Então, veja bem, são municípios pequenos. Ali, hoje, tem uma dificuldade muito grande para lotar um ônibus e levar para Brasília. Se der a demanda, o presidente já falou aqui que correm atrás, vamos, né? Vamos correr atrás. Só que, por enquanto, para garantir, o que eles já fizeram? Se uniram com outros sindicatos, também de municípios pequenos, colocaram uma van. Mas de modo que estão indo. Isso é o que nós precisamos. Eu tenho aqui na nossa lista de sindicatos, tem um sindicato que foi Diorama, acho que Diorama e Porá e mais um, que organizaram os três sindicatos, locaram um ônibus e estão pegando os produtores ali e levando. Então, é isso que nós precisamos. Não importa se o seu município tenha 7 mil habitantes, 70 mil habitantes. Aqui em Jataí, nós estamos com praticamente 100 mil habitantes. Nós temos três ônibus. Muito bom isso, porque o Grupo Paraíso vai colocar um ônibus para levar seus colaboradores e mais alguém que estiver indo. O sindicato está com um ônibus e a cooperativa já colocou mais um ônibus. Então, nós teremos três ônibus saindo de Jataí, por enquanto. Pode aumentar isso aí, porque já tem empresários dizendo que se tiver demanda, eles contribuem. Eles não falaram que vão bancar sozinho, mas contribuem nessa no custeio. Então, como que é hoje o trabalho da agropecuária ali em Paranaiguara? Se resume na bovinocultura de corte, maior parte. O município de Paranaiguara está com 33%, hoje diminuindo um pouco, graças a Deus, em cana. Está, né, começando a surgir aqui e ali produtores de soja. Né? A bovinocultura de leite, ela é pequena, diminuiu bastante em função do avanço da cultura da cana. Né? Então, resumo isso.
Para agora também o Leandro como vice-prefeito, ele também conhece bem a importância. Você também tem sangue lá no campo ou você já é mais urbano, Leandro? Roberta, antes eu queria dizer para os produtores da importância de participar desses movimentos lá em Brasília. A gente tem a oportunidade, como na condição de vice-prefeito, sempre de estar acompanhando o prefeito, Adalberto, em várias missões do Brasil. Infelizmente, a nossa Suprema Corte, que teria que dar o exemplo de pacificação e de ordem, promove algumas ações que nos deixam preocupados e entristecidos. Mas as coisas têm que caminhar, e as coisas só vão caminhar da maneira que precisa caminhar se o povo manifestar. Então é fundamental a participação dos produtores, dos presidentes de sindicatos, nessas manifestações em Brasília. Eu sou professor, eu vim da sala de aula, eu sou historiador, e estou na política por vocação, né, e por ideal. Eu tenho a maior honra de poder ser vice-prefeito do nosso prefeito Adalberto, mas reconheço e reafirmo a importância do campo. O campo é que move os países. Então, o nosso prefeito, a nossa gestão, está de braços dados com o Sindicato Rural de Paranaguara para que nós possamos potencializar ainda mais a produção e a produtividade do nosso município. Então, o Marcos bem disse aqui das diversidades que nós temos no município e nós estamos lá, através do prefeito Adalberto, construindo as parcerias para que a gente possa dar melhores condições para que os nossos produtores possam alavancar o desenvolvimento e o progresso do nosso município através do campo. Porque é o campo é que move a nossa nação. Claro que nós temos os outros setores, o comércio, a indústria. Não podemos desqualificar, né, ninguém. Mas o campo é o que sustenta a economia brasileira. Você é natural de onde? Eu sou natural mesmo de Paranaguara. Então é um goiano, que conhece toda a história da cidade, sendo natural. Paranaguara hoje tem quantos anos? Paranaguara, nós temos uma particularidade em Paranaguara. Paranaguara é uma cidade que, devido à inundação do lago, né, pela construção da barragem, né, da hidrelétrica de São Simão na década de 70, Paranaguara então foi renascida. Né? Então Paranaguara hoje, nesse ano, ela vai completar 42 anos. Jovem, então, criança. É uma cidade que foi, ela é de 76, né? a mudança da sua sede foi em outubro de 1976. Então ela está prestes a completar 42 anos. Então, quer dizer, ali, e você, natural dali, dá para conhecer bem a história daquelas famílias do campo, aquela ainda que lá na década de 80 tirava o leite, fazia o queijo, vendia na feira. Enfim, você conhece bem esse trabalho. Mesmo você sendo aquele urbano, de atividade urbana, o vínculo tá ali de conhecimento por causa. Claro, eu acredito que as pequenas cidades, os pequenos municípios do Brasil, a sua relação, ela está diretamente, intrinsecamente ligada ao campo. Todos nós temos das nossas histórias, dos nossos avós, dos nossos pais, essa ligação com o campo, né? E hoje o que nós vemos é que as atividades do campo, elas foram se potencializando, elas foram se modernizando. E isso deu ao Brasil a condição de ser o celeiro do mundo. Mas as raízes, elas ainda estão cravadas lá no campo. Porque a nossa origem, a nossa história, nós não podemos perder ela. Então, eu venho também dessa origem do campo, daquele negócio de ajudar o avô na roça. Final de semana aí para a roça. Para a roça, né? Daquela agricultura de subsistência que nós chamávamos na época, né? Que agora ela se alavancou e hoje nós temos essa agricultura comercial e pujante. Claro, que se as condições políticas, se as condições de infraestrutura do Brasil fossem melhor, nós teríamos uma competitividade muito maior e eu não tenho dúvidas nenhuma de que nós teríamos uma condição muito melhor. Nós precisamos ajustar a questão política. Ajustando a questão política, nós iremos ajustar as questões econômicas. E ajustando as questões econômicas, o Brasil vai seguir o seu rumo de desenvolvimento. Olha, o Leandro fez uma colocação muito gostosa, agora que é aquela assim de na infância a gente ia ajudar na colheita, né? Eu cresci desse jeito, que nas férias íamos para a roça para ajudar meu pai, final de semana a gente ia. E na realidade, aquele negócio de ajudar na colheita era quase que mais diversão do que trabalho. Porque na colheita do café, meu pai deixava os galhos de baixo para nós. Aquilo ali, nós é que éramos responsáveis por eles. Na colheita de feijão,
fazer as bandeiras de feijão, bastava a gente amanhecer descabelada para a mãe dizer que o cabelo estava parecendo uma bandeira de feijão, né? Bater feijão de cambão. Na munhar o arroz, lá na colheita de arroz, né? Então ali tinha, embora do plantio de arroz também não vem que os plantios a gente já não participava de nada. Nas coivaras, porque na época ainda que meu pai tinha as terras lá em Rondônia, na época que tinha que fazer abertura de áreas. Então a gente acompanha, a gente sabe, é isso aí mesmo que você falou. As cidades do interior, as cidades menores, talvez a gente falando isso, alguém que está aí em grandes cidades já com 200, 300 anos, a pessoa não tem a menor ideia do que nós estamos falando. Mas tem muito mais cidades pequenas pelo interior afora do Brasil do que as grandes. Então é, isso aí faz parte da criação, da história das famílias, né? E tem uma questão, Fabiana, em Paranaguá, que é interessante, que nós temos uma área, Marquinhos, Marcos tem sido parceiro agora para que nós possamos potencializar essa área, e essa área está sendo doada de forma definitiva pelo governo do estado, num trabalho magnífico feito através do deputado Francisco de Oliveira junto à Assembleia Legislativa de Goiás e o prefeito Adalberto, de uma doação de uma área de 30, em torno de 30 alqueires, 37 alqueires, que ela é destinada para pequenos produtores. Então, o Marcos já está buscando, lá tem uma associação, uma parceria para que nós possamos dar uma condição para esses produtores produzirem e busque dali o seu sustento, busque dali uma complementação da renda. Além de prover a família, ele também vai conseguir, através... ter o seu caixa para comprar o que falta. Aquilo que excede, ele vai gerar renda. Então, nós temos essa particularidade. O que faz com que a comunidade de Paranaguá esteja mais vinculada ainda à questão do campo. Então, e vai a qualidade de vida também, exatamente, vai melhorando, né? E essa visão administrativa nessa gestão, Leandro, Adalberto, são grandes parceiros do sindicato. Então isso alavanca, a gente consegue trabalhar junto e compartilhar com eles naquilo que a gente pode, e eles conosco, nos apoiando, e como ele estava falando dessa área que era do Comodato. Lá são 50 produtores e nós vamos buscar desenvolver um projeto de produção. E essa área 37 alqueires tem uma área mais argilosa, a parte mais alta é mais arenosa, onde você pode produzir mandioca. Vai produzir de acordo com de o solo. De acordo com o solo, exatamente. Então nós vamos desenvolver um projeto, a gente tem a parceria do Senar, né? Nós vamos ter através do Senar Mais. Nós vamos trabalhar em cima da olericultura. Então, nós vamos pegar na primeira etapa agora com 30 produtores. E o restante, nós vamos trabalhar um projeto, ver o que eles vão produzir e a gente vai, o que eles podem produzir na área, e a gente vai estar apoiando. É um projeto bacana que nos enche de satisfação de estar com o pequeno, pessoas carentes. E nós vamos buscar também, junto com a prefeitura, buscar mercado. Porque você tem que produzir, mas naturalmente você tem que ter um mercado. Então, numa área de 37 alqueires, dá para se produzir muita coisa na área de olericultura e cítricos, até cítricos mesmo, tem produtor de cítricos, né?